virada a gente tá como, né? E aí? Foi? Bora fly? Fly. Fly. Não picou ela. A carinha. Começando 2020, fazendo tudo diferente. Pra parar de fazer repetitivamente tudo igual. Bichinho do Fly picou, olha lá, olha a carinha. Nós já estamos no futuro. Fudeu, vai ter que trocar a máquina já, tá no limite. Encaixou o pé, né? Agora o pé não dói mais. Aí vai, gente. Não é fly total o bagulho? Não. Aí é só ficar em pé normal, como se você estivesse em pé no chão, cara. Eu não sei se a minha máquina faz barulho. Sem caô, gata vem fazer amor. Mansão da estona fumou. Sem caô, gata vem fazer amor. Pergunta pra ela que ela responde sem caô. Prefere o Senti ou MC com fama de comedor? Vocês são fodas.